Não!
Mato, já não chove. Olha, continua. Mais ou menos. Está suportável sem guarda chuva. É isso que diz. Thank you.
Thank you.
Alors shoot, précis. Ouais, ouais.
Tio! Vai, vai subir, pá! Thank you.
Thank you.
conversar contigo. Trabalho de defesa todos os treinos. A conta de direito era o Vai, vai! Vai, vai, vai! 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 Bruno, fica para si, fica! Não está a ver, já tem a decisão mesmo assim. O gajo em 4 e 5. Olha aí! Não, não, não! Oh, Jesus! Eu não fico, eu não fico mal, eu não fico mal no carro, não sou, eu sou.
treinar bem. Agora não sei. Josh!
gajo fez a merda e foi ao olho. O gajo que fez a merda e foi ao Cinco! Tu viste! Tu viste!
Vermelho! Vale a pena pedir, velho! Batista!
então, diz não é de lado. O gajo passa só a perna para cima. Vem! Olha, vai sacar. Foda-se, pá! Eu Vem, Batista! Estás jogado? É a bala, é a bala.